pessoal, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Meu nome é Júnior e hoje eu tô aqui pra largada do primeiro dia do Serapior 2022. Uma prova que eu tava ansioso, muito ansioso pra fazer. Então hoje, primeiro dia, largada aqui na praia de Cumbuco. O destino final é Maranhão, nós vamos atravessar três estados. Hoje nós vamos rodar 345 km. Então já deixa o like no vídeo, inscreve no canal e bora acelerar. Vambora, vambora. Aqui começa nosso Serapior. Thank you.
departamento de trânsito. Show, aqui. Show. Ele tá chovendo. Vamos lá, pessoal, as fotos aí, vamos liberando. Aí finalizando agora, o primeiro dia do Serapior, a vista do mar lá atrás. É, eu acho que eu fui bem, vou deixar o resultado na tela aqui. Já deixa o like no vídeo e inscreve no canal. Vambora que amanhã tem mais prova e até sexta-feira. Serão 4 dias de prova, então vão ter 4 vídeos. Valeu!